Salve, rapaziada, beleza? Aqui é o Mike trazendo mais um vídeo para vocês. Dessa vez aí é um projeto aí que nós vamos levar até o final. É um jogo que vai ser muito demorado, né? Mas é um jogo que eu quero zerar, né? E em homenagem também a um grande amigo que não está mais com a gente, né? E ele tinha essa fita na época e eu não fechei o jogo devido a ele, né? Mas eu vou. É um projeto que eu quero fechar pro canal aí, beleza? Então vamos junto aí sem mais delongas, vamos criar o nosso save aqui. Vamos colocar aí o nosso nome, Enter the Name. Ok, a lenda, correto? Marque a lenda. E vamos iniciar o jogo aí. Deixei aí o início do jogo rolando, justamente para galera ir entendendo a história. E por que que eu estou jogando a versão que é traduzida, né? Eu poderia estar jogando a versão direto no cartucho, mas é em inglês. Eu quero entender um pouco a história também, então eu coloquei a versão traduzida em português, beleza? Estou com pressa, calabouço. Estou presa no calabouço do castelo. Meu nome é Zelda, né? O mago fez algo para as garotas sumirem. Unicamente permaneço. Domina o castelo. Está tentando tirar o selo, colocando o selo sete sábios. É, eu entendi que está tirando o selo da princesa. Beleza, salve-me. É, iniciamos aqui o jogo aqui. Mark, vou precisar sair, voltarei pela manhã. É o pai dele falando com ele, né? Não sai de casa. Ordem para criança. Até parece que criança reobedece, né? Saiu, o pai saiu pela frente. E agora temos controle do nosso herói Link, né? Pegamos aqui uma lâmpada, que seria também lampião, não é isso? Vamos lá. O jogo é uma versão para Super Nintendo, também teve versões para Game Boy Advance também, certo? Estou jogando a versão do Super Nintendo. Muito bacana que ela tem alguns efeitos de chuva, essas paradas, e achei muito interessante aí ver isso, né? Na época quando eu joguei esse jogo aqui direto na cartucho, eu alugava o cartucho, eu achei um jogo bem complexo para a época, né? Nossa, tinha tantos elementos e bem colorido o jogo, né? Já sabemos que temos que fazer, temos que ir lá no castelo, só tô aproveitando o caminho, né, e fazendo uma zona aqui, né, galera, juntando aí, ver se eu acho que pego mais dinheiro aí, né. Tem uns cristais que valem dinheiro. Vamos ler aqui a placa. Aí, ó, tá vendo? O cara botou uma placa de procura, assim, né. Ah, vou jogar aqui. Um guardinha ali, vamos ignorar e passar por aqui. E a princesa pedindo socorro lá do calabouço, e eu tô vindo daqui, né? Maneiro, hein? Eu joguei esse jogo há muitos e muitos anos atrás, galera. Entendeu? Então, algumas coisas eu sei, outras eu vou lembrar, né? O pai dele tá aqui, já tá deitado aqui, sentado, passando mal, não aguentou. Deixa com o novato aqui, papai. E aí, ó. Acabei recebendo a espada do papai, do meu papai. Vem, tiozão. Mano, o chefe desse jogo aqui é muito apelão, mano. Temos que usar ali o fogo para poder iluminar os lugares, né? Ali foi tipo um tutorial, entendeu? Eu estou, como eu sou olho grande, eu estou procurando aí os diamantes aí para isso aqui, ó. Cristais aí, ele vale money. Então, quanto mais money. Quanto mais mana e melhor. Certo? Acesso ao castelo. Ele tomou o golpe, não percebeu, não?
Temos que ir aqui, ó, lá no calabouço, buscar a princesa. Descendo aqui ao calabouço. Pegamos a chave. Pegamos o mapa, aperte X para ver o mapa. Não precisamos usar o mapa agora, vamos usar a chave aqui, passar. E jogar o cara lá na. Eu ia falar um palavrão, mas deixa quieto. Cai, otário. Vem, pivete. Sai! Nossa, o cara quase me mandou pra outra dimensão. Ah, não, velho! Nossa, eu caí sem querer, mano. Nossa. Bora. Rapidamente agora. Dei mole ali, galera. Dei mole ali. Eu já tô. Pegando aqui os paranoia ainda. Vamos lá. Lembrando que eu já zerei outros Zeldas aí pro canal. Zerei o, junto com nosso amigo Xandão, zerei o. Cara, Legend of Zelda do Nintendo 64, cara. Tchau. Tchau, Taru. Tchau, Tomé, Taru. Vai tomar daqui, vem. Morreu. Vamos lá, galera. Passar rapidão aqui. Liberou. Galerinha, vou fechando por aqui. Nos vemos no próximo episódio. Para não ficar episódio muito extenso, beleza? Não esqueça de deixar aquele like. Nos vemos daqui a pouco. Vou ali e já volto com o próximo vídeo.